Gravando, vai. Fala alguma coisa aí, fala o seu depoimento. O que você acha da chuva que está ocorrendo aqui? Você devia imaginar que você não tem nada a declarar. Tá muito... Nossa senhora! Tá caindo umas pedras meio grandes. Nossa senhora! Tem que pula. Ai, ai. Tá caindo muita pedra. Tá caindo pedra pra Riveria. Olha as ruas. Dá o zoom. Nossa. Val. Limpar o visor aqui. Vai lá fora não, ó. Caramba, tá. Ó, o trem passando devagarinho. Vou atrasar tudo. Chove pedra de gelo no Japão.